Não sei se um dia vou entender profundamente que motivos levaram meu pai a dar ao filho o nome de Breno. Eu preciso dizer alguma coisa do Breno. Eu tô aguardado. Porém, faltava algo nesse quebra-cabeça de memórias, pois sempre soube muito pouco sobre o período em que meu pai militou contra a ditadura em Minas Gerais.